em outro lugar, velho. Vou colocar na sala esse aqui, ó. Não dá. Eu tenho, ele tá cheio de bagulho de pôster ali, tá vendo? Mas é isso mesmo! Enquanto eu estiver cagando na minha privada preta, que todo mundo sabe que se você compra uma privada preta, o seu status social é altíssimo! O seu status social é o ápice! Então você vai cagar olhando o seu diploma! E no dia que não tiver papel, você será tentado a fazer o que não deve.